3 continentes nos últimos 3 dias, tudo vindo Daytona direto da América, tudo para conseguirmos chegar aqui a Marrocos. Ontem mais um voo cancelado, então hoje tivemos que arranjar aqui um meio de transporte um bocadinho mais eficaz. Portanto, já éramos para ter ido ontem, só que estava mau tempo na montanha. Os gajos não conseguem prever o tempo na montanha, por isso hoje vamos tentar. Tenho que fazer umas filmagens com a BMW e com a Fornet do outro lado das montanhas. De carro são para aí 5 horas de viagem, umas estradas perigosas, então organizaram-nos aqui um brinquedo um bocado mais rápido. Foi um dia de filmagens, depois de vários dias a viajar, que tinha mesmo que chegar aqui, já devíamos ter chegado ontem, só cheguei hoje, e então estamos aqui a filmar com a equipa mesmo da Fórmula E, temos aqui o carro com a minha equipa, com a Andretti, está cá o Tom também, o meu colega de equipa, está cá o Bruno, que é o piloto do Safety Car, que está aqui, que não pode aparecer, e agora vamos acabar aqui o dia a filmar no maior complexo de painéis solares do mundo, aqui no meio do nada, em Marrocos, no meio do deserto, quilómetros de painéis solares aqui. E pronto, depois vai tudo fazer sentido, uma mensagem que faz todo sentido. E pronto, desde as 6 da manhã acordados, eles já estão aqui há 2 dias, até nós é que só conseguimos chegar hoje. Pronto, vamos ver o que é que sai daqui.